Fala, povo, beleza? Lente está bem aberta aqui porque temos um unboxing da Chao Yang para fazer para vocês e o negócio está numa posição meio perto aqui, enfim. A Chao Yang mandou pra gente uma caixa aqui e uns pneus por fora para que a gente possa mostrar para vocês alguns produtos aqui. Na verdade são dois pares de pneu para mim e dois pares de pneu pro Maminha. E mais esses pneus aqui, que são os pneus de Speed. Ele tem um formato diferente aqui, vou mostrar para vocês daqui a pouco. Bom, vamos lá. Então, o primeiro pneu que chegou aqui é o Gladiator 2.35 aro 29, né? Ele é um pneu de 60 TPI. Lembrando para vocês, TPI é threads per inch, ou seja, é a quantidade de tramas de nylon que você tem por polegada quadrada. Então, esse aqui tem 60, você tem pneus de 120, tem pneu até de 200, se eu não me engano. Ou seja, você tem mais nylon e menos borracha. O nylon é um material mais leve, então muitas vezes, por exemplo, pneus muito leves, eles são 120 TPI. Não necessariamente o TPI mais alto é um pneu que vai ser mais resistente. Na verdade, às vezes até os pneus que têm mais borracha têm menos chance de rasgar do que os pneus que têm um TPI muito elevado. O pneu de TPI elevado geralmente é um pneu com muita performance, mas não necessariamente resistência. Me ligando aqui no meio da gravação. E além do 60 TPI, ele tem essas duas tecnologias aqui. Quer ver? Deixa eu dar um zoom aqui pra vocês verem. Que é a 2C Mountain Bike e a Shark Skin. O que, que é isso? Aqui atrás, quando você comprar um pneu Chao Yang, ele tem esse quadro de tecnologias, no qual ele vai te explicar o que é cada uma das tecnologias que os pneus da Chao Yang tem. Então, ele falou lá que ele tem o 2C MTB, que é o 2C compound para coisa, que é este daqui, ó, que é o sistema de duplo composto all-mountain. E ele tem também o Shark Skin. O Shark Skin é essa tecnologia aqui, no qual ele tem essa parte aqui, ó, que tá laranjadinha, que é uma estrutura de nylon que ajuda você a não ter perfurações. Então, se você for ter algum tipo de algo tentando entrar aqui no pneu, isso aqui é uma barreira extra. Você tem, por exemplo, o Dino Skin, que é um de Kevlar, aí você tem o Hypo Skin aqui, que é, enfim, você tem os graus de proteção. Esse Shark Skin, o protection grade dele é 3, por exemplo, você pega o Kevlar, ele é 5, ou seja, ele oferece um nível de proteção de 0 a 5, sendo 0 nada e 5 muito, ele oferece 3. É o Gladiator, que vamos testar ele nas nossas bikes de enduro. E aqui tem escrito também, ó, aqui a tecnologia, que é o Shark Skin Nylon Breaker, tá vendo? E o 2C MTB. E temos aqui um outro pneu, esse aqui já um XC bem purão mesmo, que é o Victory, que é o 29x2.2. Pneus 2.2, o pessoal aqui no Brasil gosta muito, que é um pneu um pouco mais fino, a gente particularmente prefere pneus 2.3, 2.4, enfim. Mas esse pneu aqui, ele é um pneu um pouco mais simples, ele tem aqui 60 TPI, mas ele não tem nenhuma dessas outras tecnologias aqui, não tem nada especificado aqui. Possivelmente ele é um pneu com um preço mais acessível. Então, pelo fato de não ter essas outras tecnologias, que o pessoal muitas vezes fica assim, ah, mas por que os pneus são tão caros? Por que isso é tão caro? Justamente por conta dessas coisas aqui. Por exemplo, você botar uma barreira de Kevlar no pneu, custa um pouco mais caro. Você botar uma, por exemplo, eles têm algumas coisas aqui, ó. Vou falar um pouquinho das tecnologias que a Chao Yang tem nos pneus dela, para vocês entenderem. Então aqui temos
O Dino Skin, que é um Kevlar, é uma. O Dino Skin. Aí tem depois o Shark Skin. Esse Shark Skin é uma outra camada que tem aqui em cima. Entra. Isso aqui é tudo para melhorar a questão de perfuração, né? Shark Skin Plus, que é uma outra estrutura de nylon. E depois tem a Riposkin. Aí depois você tem o Shark Skin Protection System na parte lateral. Ou seja, porque uma das coisas mais chatas que tem no pedal é quando você tem o corte lateral no pneu, porque aí o líquido selante não segura de jeito nenhum. Então essas proteções laterais costumam ser até mais eficazes do que as proteções de cima, porque a de cima o selante geralmente veda, mas a lateral não veda. Aí depois tem o 5 mais PS, que também é lateral. Aí ele tem mais 4 proteções laterais aqui para evitar corte lateral. Aí ele tem o Dual Compound All Mountain, ou seja, vocês estão vendo, aonde está azul aqui, ó, ele fala que é um composto, e aonde está amarelo é outro composto. Ou seja, estes cravos laterais você tem um composto para melhorar possivelmente gripe em curva e etc. E aqui você tem um composto mais duro, tanto que é bem, dá para notar bem a diferença de... Tanto que é mais duro esses do meio para cá, porque você tem esses cravos aqui do meio mais duros, eles melhoram a rolagem. E esses laterais aqui melhoram o grip na curva. Então, isso aí. Então, esse daqui, no caso, é só o 60 TPI mesmo, o Victory. Ele é um pneu, como vocês podem ver, os cravos são bem baixos, né? Olha, pra vocês verem assim de profundidade cravística, eles são bem baixos, então deve ser um pneu que tem uma rolagem muito boa, mas o grip dele não deve ser tão bom assim como, por exemplo, um pneu desse. Obviamente que esse aqui é um pneu de all-mountain, né, de mountain bike mais agressivo, e esse aqui vai ser um pneu, por exemplo, para você andar em estradão ou em trilhas com terreno um pouco mais firme, né? Então, esse pneu aqui, vou dar uma olhada no preço dele para falar para vocês quanto que ele está custando. Como ele não é um pneu com muitas, digamos assim, tecnologias extras de proteção, geralmente esses pneus têm um preço mais interessante. E aí vai do bolso de cada um, né? E esse daqui é um pneu de speed deles. Ele é um pneu 700x28C, então ele é um pneu bem largo, já o que é bem melhor para bike de estrada. Antes se usava pneu de bike de estrada 19, 20, e depois se viu que, na verdade, o pneu mais largo, ele gera até menos arrasto do que o pneu mais fino. É óbvio que tem um limite nisso, né? Que você vai botar um pneu de caminhão no na bicicleta, ele vai ficar mais com menos arrasto. Só que o que acontece? O pneu de estrada, se ele é fino demais, na hora que essa parte aqui encosta no chão e ela começa a deformar lateralmente, se ela chegar aqui na borda do pneu antes da deformação terminar, ele começa a deformar nesse sentido. Então a impressão que fica no chão, se você olhar o pneu na hora que está encostando no chão, ele fica com uma impressão mais em forma de gota, assim. Se o pneu é um pouco mais largo, ou seja, na hora que ele vai começar a deformar, na hora que ele estiver encostando no chão, e essa deformação não chegar até a lateral, ele vai ficar com o formato de moeda. Então isso acaba gerando menos arrasto. Então o pneu um pouco mais largo é melhor. Além de você poder usar menos libras, você vai ter mais conforto na bike, vai ter um arrasto menor no pneu. Então, se eu não me engano, acho que é o 26 ou 28 que é o ótimo nisso daí. Ó, então achei aqui esse pneu da Xiaoyang, que é esse mesmo aqui que eu estou segurando, numa loja que ele está por R$61,90. É o Kestrel. Xiaoyang Kestrel com arame. Esse pneu aqui mesmo, tanto que ele vem dessa forma assim fora da caixa, porque ele não dobra nenhum pneu desse aqui, justamente porque ele tem arame. Então aí, ó, pneu de R$61,90, esse Kestrel Xiaoyang. Então é um pneu mais simples, mas com preço bem interessante. Ó, e já esse Xiaoyang Victory, que é esse daqui,
Eu tô vendo ele aqui, ele tá anunciado em diferentes lugares aqui por 129, 119. Então, também é um pneu aí mais em conta para a prática do seu mountain bike. Então, tá aí. Produtos que a Chaoyang mandou para a gente. Vamos testar e a gente fala para vocês depois. Beleza? Espero que tenham gostado, que tenha tido alguma informação útil aqui para vocês. Like no vídeo, inscreve no canal e a gente fala mais depois.